Olá, boa noite a todos. Aí, preparando para o nosso segundo módulo com o professor Valcleide. Todos muito bem-vindos. Alguns amigos ainda estão entrando, né? Estão chegando alguns aí ainda. E daqui a pouquinho todos, eu creio, estarão já conosco. E o professor Valcleide dará, então, continuidade ao módulo de hoje, né? Nós colocamos lá no grupo um pedido para que os senhores elaborassem suas perguntas e pensassem a forma de poder colaborar com a aula hoje, inclusive trazendo situações de eventos que participaram, e foi um pedido do professor Valcleide. Oportunamente, os senhores poderão fazer isso, né? Justificar a ausência do nosso presidente da Comissão de Graus e Ética, Sensei Sérgio Yamaguchi, não pôde estar presente, teve um outro compromisso inadiável. E pediu que eu justificasse, e ele gosta de acompanhar tudo de perto, mas dessa vez, infelizmente, não pôde participar, né? Está conosco o Sensei Luiz Massanori Yamate, e daqui a pouco eu vou dar a palavra para o Yamate fazer a saudação. Nosso Kodansha Sétimo Dan, não sei se Adelino Sensei, Luiz Sensei, Jorge estão aí, mas os membros da comissão de graus que aí estiver terão a oportunidade de fazer a saudação, né? A Saile, lá da Bolívia, La Saile desde a Bolívia. Está conosco aí, né? Então, ontem Sally teve prova, hoje está conosco e mantendo esses laços afetivos com o judô capixaba. Muito bom, Sally. Neste momento, vou passar a palavra para o Sensei Yamate, para que o Sensei Yamate, então, faça uma saudação aos candidatos, também representando a Comissão Estadual de Graus. Boa noite a todos mais uma vez, né? Eu, antes de começar, queria parabenizar o Sensei Valcleide pelo curso de ontem, né? Eu aprendi muito também, né? Tem muitas coisas que a gente não sabe, né? O que que acontece por trás dos bastidores. E ontem nós tivemos uma noção de como realmente um evento deve ser feito. Então, parabenizo a Valcleide, parabenizo a Federação, né? Por ter incluído esse curso. Certeza que hoje não vai fugir disso. Nós vamos ter um aprendizado, talvez agora, hoje, mais na prática, vamos dizer assim, né? Porque vocês vão ter condições de tirar as dúvidas de ontem. Então, só queria desejar a todos mais uma vez um bom curso, né? E boa sorte para todos aí, ok? Boa noite. Zomar. Adelino Sensei? Se Adelino não se encontra? Ok. Depois Adelino entrando, então Adelino poderá falar, né? Eu gostaria de fazer, Valcleide, antes de passar, um breve comentário sobre os nossos candidatos a Sandan. Lucas Albino, professor Aquiles, professor Locimário e professor Andinho, né? Quatro candidatos a Shodan, a Sandan, perdão. Percebam que isso é uma mudança significativa de cultura, né? Eu sempre falo aos meus amigos, quem caminha perto de mim, é o seguinte: enquanto nós pudermos participar dos cursos, fazer exame, a gente só aprende e vai estar entrando sempre pela porta da frente, né? Eu acho que isso é muito importante, principalmente pelo fator de você depois poder ensinar aos seus alunos. Você tem um aluno candidato a Nidan, por exemplo, você, Sandan, ser o professor do seu aluno, ensinando o que ele deve saber em cada etapa, né? Então, é um passo importante. Quero parabenizar aí vocês que se candidataram ao exame de Nidan e de Sandan, principalmente os mais antigos, né? É mais antigo, temos aí o Carlão, quem mais tem mais de 50 aí? É Aquiles, e tem outros cinquentões aí no grupo. Parabéns! Quando a gente faz isso, a gente motiva os outros mais novos a fazer também. E se o termo vem antes, dando exemplo para os que virão depois. Então, parabéns e vamos nessa caminhada, vamos tocando nessa caminhada que vai dar certo, né? Com a palavra, o Sensei Valcleide, para dar continuidade aí à etapa de hoje do nosso curso. Parabéns a todos. Obrigado a todos e bom curso a todos. Estarei por aqui. O Lucas está aí com a missão do chat, né? Gramado, aguardo um pouquinho. A palavra, Valcleide.
Muito bem, boa noite a todos mais uma vez. Espero que vocês tenham tido proveito na aula de ontem e que a gente possa também aproveitar bastante aí a nossa conversa de hoje, nosso bate-papo, né? Então, hoje a gente está um pouco mais livre para conversar, falar um pouco sobre ontem. Queria aproveitar, pedir a vocês aí que pudessem, né, participar diretamente pelo chat. Aí o Lucas vai estar coordenando o chat. Se vocês tiverem alguma questão, alguma pergunta, escreverem pelo chat e o Lucas vai estar moderando isso aí, passando as perguntas aí para que a gente possa estar tentando responder da melhor forma possível, tá? Eu gostaria de mostrar para vocês como que a gente vai estar trabalhando hoje aí, né? Como que a gente vai estar conduzindo a programação desse segundo dia, né? Falei para vocês que ontem eu gostaria de falar tudo, fazer a programação de, né, de debate, de dúvidas, e no final a gente formaria os grupos que estariam se organizando para apresentar o trabalho no terceiro bloco. Mas aí eu pensando realmente, eu acho que inverter essa situação fica melhor, né? Porque eu acho que se a gente dividir os grupos primeiro e delimitar os temas a cada um, a gente vai conseguir ter um debate melhor. Enfim, vou tentar explicar para vocês como, né? Então, o dia de hoje nós teremos aí a nossa mesa redonda entre os participantes, né, onde a gente vai estar aí debatendo os assuntos que foram discorridos ontem e vamos tentar esclarecer dúvidas, mostrar alguma situação que já ocorreu, alguma experiência, alguém que quiser falar sobre aquilo que já praticou, já aconteceu em situações anteriores, né? Mas, em primeiro plano, nós vamos fazer a separação dos grupos, né? Que a gente sabe que no terceiro bloco, como combinado, a gente vai fazer uma apresentação do trabalho. E como que a gente vai estar fazendo isso? A gente vai estar dividindo, né, 5 grupos. Eu andei vendo a lista aqui e eu sei que tem 35 pessoas, né, que estão inscritas para estar fazendo o exame. Então, matematicamente, a gente divide aí 5 grupos de 7 componentes. Não sei se essa conta realmente está certa, mas depois aí, com certeza, o professor Irizomar vai me dar essa força aí da gente estar organizando isso com mais exatidão, tá certo? E, além disso, aí a gente vai estar trabalhando, né, o nosso segundo momento, a abordagem e análise pertinente ao tema que foi apresentado ontem. Então, a gente vai estar apresentando aí fotos, falando sobre o assunto. Estarão sendo abertas perguntas, questionamentos, relatos de experiências passadas por algum de vocês, né? E aí esclarecer dúvidas e também oferecer e mostrar alguma ideia aí que a gente possa também absorver e trazer para o nosso meio de campo aí. Certo? Então, essa é a programação que a gente vai tentar seguir no dia de hoje. Enfim. Eu queria apresentar para vocês aqui uma proposta organizacional de como a gente pode organizar os nossos grupos de trabalho para a gente apresentar isso aí no próximo bloco, né? Então, eu propus aqui para vocês que, inicialmente, a gente forme os grupos através de academias. Por exemplo, eu já estou sabendo aí que o Nippon tem 8, né, inscritos. Então, provavelmente, um grupo é só do Nippon já, né? Os demais, eles vão seguir a sequência de que, a partir do momento que se fecham os grupos de academias, a gente tem um segundo momento que é o grupos por região. Ou seja, as academias mais próximas. Tem um grupo ali que está faltando um para completar o 7º. Então, esse um é dali de Vila Velha, a academia dele é dali. Então, a gente encaixa ele nesse grupo. Então, vai ser o segundo ponto por região, por aproximação. E o terceiro ponto, para a gente escalar aí esses grupos, vai ser por grupo de interesse. Por exemplo, os temas, né, como a gente pode ver aqui no slide anterior, os temas são ali um campeonato estadual, um festival infantil, um torneio de equipes, exame de graduação e um seminário técnico. Então, esses são os temas que serão distribuídos. Cada grupo vai tomar um tema desse aí para apresentar um trabalho. Enfim, os grupos de interesse quer dizer isso. Olha, eu estou sobrando aqui, mas eu tenho interesse de participar do grupo do evento de festival infantil, então a gente vai te encaixar ali. E por último, não tá escrito aqui nada, mas é o grupo dos rejeitados, daqueles que foram rejeitados ali, a gente encaixa num grupo ali. O importante é que todo mundo esteja participando dos grupos e possam realmente
participar. Ninguém vai ficar reprovado porque, né, deixou de participar ou não, mas é interessante que participe para que a gente desenvolva aí uma habilidade de conhecimento nesse ambiente aí de eventos esportivos. Né? Então, o que, que eu sugiro para vocês? Né? Que a gente faça da seguinte forma. Vou passar um próximo slide aqui, que mostra como que a gente pode dividir. O grupo 1, por exemplo, ele tem como tema, se vocês observarem mais à frente ali, o campeonato estadual. E aí eu tenho 7 componentes aí, mas de repente pode ser 8, porque o Unipom, por exemplo, tem 8, então a gente pode fazer isso. Esse grupo ele vai ter um líder. Vocês observarem aqui o cursorzinho do mouse aqui, ó, o grupo vai ter um líder. Esse líder ele vai ficar responsável de fazer ali a interligação, né, dos componentes do grupo, como que esse trabalho vai ser apresentado, como que vocês vão, se vocês vão fazer em slide, se vocês vão, uma pessoa só vai falar ou se cada um vai falar uma parte. Então, é um consenso que vocês vão entrar aí entre vocês para definir como que vai apresentar o trabalho. E cada grupo terá 20 minutos aí, né? É um trabalho bem simples, né? Como a gente pode ver, o projeto é simples, com o tema já específico, de acordo com o que a gente vai determinar. E 20 minutinhos, rapidamente ali, é bem básico mesmo. Então, na verdade, para a gente não ter muito tempo a perder com isso, eu resolvi eu mesmo fazer as divisões aqui, vou tentar fazer o mais próximo possível de acordo com a descrição que está aqui, né? De acordo por grupos de academia, grupos de região, né? Por a proximidade e grupos por interesse nos assuntos, né? Enfim, pode ficar tranquilo que eu vou tentar facilitar para todo mundo em relação aí, para que ninguém fique fora dos grupos e deixe de participar. Então, tomando aqui, retomando novamente. Então, tem o grupo 1, 2, 3, 4 e 5, cada um com seus temas. Deixa eu voltar aqui para falar novamente dos temas. O grupo 1, ele tem como tema, né, um campeonato estadual. É apresentar o projeto de como vocês desse grupo promoveriam um campeonato estadual. O segundo tema é um festival infantil. Apresentar um projeto também de como pode apresentar esse projeto infantil. Né, esse festival infantil. O terceiro grupo vai apresentar, né, um torneio de equipes, né, um torneio de judô ali de equipes, uma equipe contra outra, ou um desafio de 3, 4 equipes, vocês que vão decidir como vai fazer, como vão fazer. Né. O quarto tema, né, que é um exame de graduação, vocês podem fazer, vocês estão passando por esse momento agora de exame de graduação e vocês podem vir a um dia compor uma mesa de banca examinadora e tem que ter uma noção de como que você vai organizar aquele exame, como que ele vai ser. Já pensou se você fizer o papel do professor Sérgio algum dia, for um presidente de banca, como que você vai organizar, né, um exame de faixa, de graduação, até mesmo na sua academia, como que você se propõe a organizar isso. Então, a gente vai apresentar isso também. E, por fim, um seminário técnico, né? O grupo 5 ele vai apresentar um seminário, onde ele vai colocar temas, ele vai fazer do jeito que ele acha que ele deve fazer, né? Desde que não fuja aos estudos que nós fizemos ontem e que a gente vai conversar sobre isso hoje, tá certo? É, eu acho que a ideia de formar os grupos é essa, espero que todos vocês concordem com isso e esses grupos eles serão formados, né? De até amanhã, eu acredito que já estou com todos os grupos formados, já vou encaminhar aí ao professor Elisomar para que ele distribua para vocês com bastante tempo de antecedência para que vocês possam se organizar e na data certa apresentar os projetos de vocês. Né? Enfim, eu gostaria de passar no momento aqui agora a falar sobre os temas que nós abordamos ontem e que nós podemos tomar como ponto de partida para nossas discussões, nossos esclarecimentos de hoje, né? O primeiro ponto que nós falamos ontem foi sobre planejamento, e a gente sabe que planejamento é a base, realmente você tem que ter um nível de planejamento muito elevado para que você não fale, né, naquele momento de execução. O planejamento ele tem uma importância e eu tenho certeza que vocês têm muitas dúvidas, muitas perguntas sobre planejamento e nós vamos debater sobre isso aí, certo? Né? E o segundo momento, o segundo tema, são as instalações esportivas, né? Que vem a ser onde que a gente instala a competição, havendo o que a gente escolhe, né? Como que a gente organiza o nosso field of play,
as nossas salas de apoio, nossas áreas de apoio, né? Tudo isso a gente vê dentro de instalações esportivas. E, por fim, também o nosso desenvolvimento operacional, né? Que é fazer a competição rodar realmente, né? Que cada setor ali funcione dentro da sua engrenagem e que a competição ela toque de nível de excelência, tá certo? Para que a gente tenha aí um bom debate, eu vou passar para vocês aqui algumas fotos e vou comentando sobre essas fotos e vocês podem ficar à vontade aí para falando, comentando no chat e o Lucas vai me ajudar nessa moderação aí, ele vai intervir no momento que ele achar necessário para falar sobre os questionamentos que estão acontecendo no chat, as perguntas, para falar que alguém pediu a palavra também para contar algum exemplo que tem proximidade com aquilo que está sendo falado. Então, eu gostaria que vocês pudessem interagir no chat e que o Lucas me desse essa mão aí, apoiando, fazendo essa mediação comigo aí com vocês. Ele vai linkar vocês do chat aqui comigo, aqui para que a gente possa estar batendo esse papo aí, esclarecendo dentro do possível. Então, eu vou tirar essa tela aqui agora e vou passar outra tela de umas fotos aqui para que a gente possa estar vendo tudo isso com calma. Vamos lá, vamos botar isso aqui agora. É isso aí. Então, vocês podem ver aí, né, uma foto grande com três ginásios aí interligados. Isso aí são chamadas Arenas Cariocas, né? Foi montada, foram construídas no Parque Olímpico. E eu tive a oportunidade de trabalhar nas três arenas aí. Esse é o grupo que trabalhou na gestão da federação. Eu estou embolado aí no meio. Enfim, vocês podem observar a primeira placa aqui. Essa é a Arena Carioca 1. A segunda não dá para ver a Arena Carioca 2. Lá no finalzinho você vê também um bloco que é a Arena Carioca 3. Cada uma dessa, como nós conversamos ontem, ela é uma Vênue, né? Então nós temos aí nesse bloco aí três Vênues, tá certo? Nas fotos seguintes aqui, eu já tenho um galpão, né, que é um galpão que vocês podem ver que ele é muito grande e realmente ele fica aí para poder guardar todos os equipamentos. Tudo que é utilizado em todos os jogos estava dentro desse galpão. Pode observar que é um galpão dos Correios, né? Então, com a parceria dos Correios, nós conseguimos aí depositar. Realmente, a foto, você percebe que ele é muito grande, mas só lá para você ver a dimensão disso. Então, muita coisa foi armazenada aí dentro. Tudo foi armazenado aí dentro, tá? Eu vou falando aqui, se vocês quiserem perguntando, questionando, pode ficar à vontade para isso. A foto seguinte, a gente já fala sobre planejamento, né? Aquele tópico que a gente tomou inicialmente. Então, o planejamento, ele é feito ali, ó. Esse planejamento aí é de fluxo, né? Para ver como que a galera circula, para onde que vai, onde que entra, aquilo que nós falamos ontem. Né? Aqui a gente já observa também a carga sendo organizada, sendo nesse momento aí descarregada, chegando, falando sobre isso também, sobre como transportar o equipamento, a logística de carregamento e descarregamento. Aqui uma sequência também ainda no planejamento, como eu falei, é importante você planejar e rever o planejamento inúmeras vezes. Aqui nós já podemos ver um material variado, importante a gente fotografar, tomar nota, para a gente saber que um equipamento ele chegou avariado ou ocorreu uma variação com ele durante as ações. Né, que a gente continua, planejamento é algo importante, esse planejamento aqui, ele tem relação com operações técnicas, pode ver que tem alguns japoneses aí no meio, aqui já o armazenamento do equipamento, né, o equipamento ele foi armazenado de bem próximo aonde ele seria montado, para a gente não ter dificuldade de carregamento, por ter que levar lá distante, está tudo próximo, né, que o pessoal se reunindo aí, participando aí do planejamento. Se vocês observarem bem essa foto, todo mundo planejando, tem dois caras aqui que não estão fazendo nada. Um sentadinho no sofá lá, aqui com o mouse, está até mostrando, e outro em pé aqui fazendo nada também. Sou eu aqui e o meu amigo Leonardo Lara, que a gente é operacional, então a gente depende muito do planejamento de todos para que a gente possa executar a nossa missão. E nós temos o nosso planejamento também, que é em conjunto com deles, mas é um planejamento operacional, tá certo? Parece que a gente não faz nada, mas faz sim. E isso aí é no apartamento que a gente estava, porque a gente ficou numa Vila Olímpica e todo mundo virando noite trabalhando, tá? Ninguém dorme com facilidade, não.
Enfim, mais uma vez uma foto de armazenamento. Aqui já um treinamento com o pessoal de voluntariado. Então, não é só chegar e ser voluntário. Eles são treinados para que eles possam realmente não falhar em suas funções. Um evento olímpico, por exemplo, realmente não pode ter erro. Tá certo? Aqui, novamente, os voluntários treinando, né? E botando a mão na massa. Aqui são situações que ocorrem em eventos que a gente tem que tentar resolver. Por exemplo, aqui, ó, estourou o gesso, choveu, molhou tudo. Então, a gente tem que rapidamente tomar um... Lembra daquilo que eu falei sobre decisões rápidas, objetivas? É isso aí, pô. Tatame molhou, tira. Vamos tirar, vamos fazer isso aqui rápido antes que a gente perca. E, enfim, nada aconteceu. Foi só um susto. Uma decisão com pulso forte faz com que isso tudo seja resolvido rapidamente. Né? E aqui, né, vocês podem observar a reunião, realmente, essa reunião aí, ela é com o pessoal que fazem transmissão, stream, né, as transmissões que foram feitas via internet. Né? E aqui a gente já pode observar, como nós falamos aqui, ó, um FOP, né, a região do FOP, sem nada, tudo limpinho. Em torno, nós temos essa vênue aí maravilhosa, onde a gente pode observar que as arquibancadas, elas atendem muito bem, né? Então, as entradas são amplas, eu consigo entrar com equipamentos. Então, isso aqui é uma vênue que ela é muito propícia a grandes eventos. E o FOP, você pode observar que ele não tem desenho, ele não tem quadra desenhada, ele não tem trave, porque ele não é um FOP para apenas esporte de quadra, para qualquer esporte, inclusive esporte de quadra, que é montado aí também, né, não sei se vocês já tiveram a oportunidade de ver, que é tudo montado com tapete de quadra, um tipo um EVA, não é nem EVA, um tipo um outro material, que cobre quadra de vôlei, quadra de tênis, quadra de tudo, enfim, o ginásio ele é propício a receber qualquer tipo de evento esportivo. Aqui, equipamentos que vão chegando, que a gente precisa, né, fazer teste, que são as balanças que vêm chegando, equipamentos que servem para montagem em geral. Todo esse equipamento ele chega daquele galpão que nós vimos lá atrás. Então, o responsável pelos equipamentos esportivos ele tem que ir lá naquele galpão, selecionar todos os materiais que são para o judô, listar tudo e levar para o local de competição, aonde vai ser, e lá ele vai armazenar num outro local, que é essa foto aqui, ó. Se vocês observarem aí, isso é um depósitozinho onde a gente armazena o equipamento que a gente leva para as ações diretas na nossa vênue, né? Onde é guardado coisas que podem ser usadas a qualquer momento. Aqui, novamente, a gente já começa a ver a nossa field of play, né? A nossa área de competição já sendo montada. Ali a gente já consegue observar que já tem algum material ali. Aqui a gente já observa, né, as plataformas suspensas onde serão implantadas a área técnica. Daqui a pouco a gente vai ver outras fotos ali. Então, ó, aqui já começa a observar a ferragem chegando, que é um material que vai ser elevado para instalação de luzes, né, jogo de luzes, tudo isso. Aqui a gente já começa a observar que mais equipamentos vêm chegando. Por fim, aqui a gente já observa um corredor. E esse corredor, ele está fora do field of play, ele está fora do FOP, mas ele faz parte da vênue. E ele está embutido ali dentro, ali, como salas de operação de apoio. Né? A gente vê de um lado, vê do outro aqui. Então, aí por dentro, a gente vai andando nesse corredor, tem várias salas de apoio. Sala onde guarda as medalhas, sala onde as pessoas que fazem parte da cerimônia de premiação trocam de roupa, sala onde fica equipamento da cerimônia de premiação. Então, enfim, vários equipamentos. Essa próxima foto aí, ela já é em uma outra vênue, já é fora do Parque Olímpico. Esse aí é chamado Parque dos Atletas, né? Onde foram instalados aí locais onde os atletas pudessem ficar em treinamento, né? Durante todo o tempo que eles passam durante os Jogos Olímpicos. Eles ficam em locais de treinamento. Então, aqui a gente pode ver os espaços que foram montados para que eles possam, né, permanecer em treinamento. Aqui a parte externa, mas aqui nós temos a parte interna. Aqui você já observa que alguns equipamentos já estão sendo instalados, né? As plataformas onde os tatames serão implantados já estão no local, as caixas de tatame já vêm chegando, e aqui a gente tem que também fazer checklist de tudo. Você observa nessa foto aí que a gente tem que tomar nota de, né, que tipo de tatame, como que ele entrou, a cor, tudo isso, quantidade de peça por caixa, enfim, tudo é nota. Aqui a gente vê, ó,
os tatames, se eles vieram com alguma variação, se está tudo sob controle. Aqui já é um espaço que serve também como uma área de apoio para dar suporte à área de treinamento que os atletas permanecem. Aqui na área externa, a gente pode observar aqui, ó, acoplado aqui, uma área de atendimento médico, né? Porque mesmo em treinamento precisa ter atendimento médico a todos. É, aqui também, né, dando continuidade ao complexo. E essas fotos aqui, ela mostra o espaço que é para o judô, né? Salas de apoio, onde os atletas eles recebem fisioterapia, massoterapia e tudo que tem relação com a competição para eles ali, né? Salinhas que são montadas, todo ambiente de apoio, né? Tudo isso já é fora daquela venue principal, que é a venue de competição. Aqui serão instalados tatames onde os atletas e suas equipes estarão fazendo seus treinamentos. Aqui o pessoal já tirando as medidas, aquilo que eu falei para vocês que nem sempre é centralizado. Muitas das vezes é tudo ali, né, na medida, um pouco mais para lá, um pouco mais para cá. Aqui a gente já voltou lá na nossa venue principal, já naquela plataforma onde seriam instaladas as mesas técnicas, e aí você já pode observar que as mesas elas já estão posicionadas, e cada um patamar desse aí, ele é direcionado a um grupo técnico, né? E os equipamentos já começam a chegar, equipamento de iluminação, equipamento de, né, de transmissão de TV, cabeamento, tudo vem chegando. Todos os equipamentos eles vão sendo instalados, né? O cabeamento ele é todo escondido, né? É muito cabo, vocês não têm noção de cabo, quantidade de cabo, mas tudo escondido. Vocês observam que vai tudo por debaixo da arquibancada, tá vendo? Ó? Tudo por debaixo dos carpetes. Aqui nós temos um exemplo de uma sala de apoio sendo instalada. Essa sala de apoio ela é uma cozinha que está sendo montada aí para atender o presidente da Federação Internacional de Judô, né, a sua equipe de trabalho. Então, essa cozinha aí, ela serve para atender todo o pessoal da Federação Internacional de Judô. Então, é um exemplo, né? Aqui ainda, essa cozinha, ela está sendo montada. Então, toda a parte superior vai ser coberta aqui agora com Leica, como vocês podem observar nessa foto. Então, tudo é feito ali, ó, com muita dedicação. Isso aqui é é um apoio que fica atrás das arquibancadas técnicas, isso aqui serve de suporte, até mesmo para o pessoal se adentrar à parte superior da arquibancada, né? Aqui a plataforma já sendo montada para o pessoal também transitar. E aqui nós voltamos àquela venue lá no Parque dos Atletas, onde a gente monta ali o treinamento, e aqui a gente já começa a instalar os tatames. Então a primeira fase é colocar esses, são chamados, né, apoiadores, né? Mainframe o nome. E esses mainframes vão fazer com que o tatame não se desloque, fique preso ali, fixo, sem precisar ficar batendo o tatame ali durante uma transmissão nos Jogos Olímpicos, né? E aqui já a instalação novamente, o pessoal instalando. Quem instalou isso aí é uma empresa chinesa, Taishan, que fornece tatame. E todo tipo de equipamento relacionado a, né, tapetes, tatames, tudo para competição, né? Aqui a gente já começa a ser instalado os tatames, né? A gente observa aí, tem até um mapinha aí que você pode observar, que são 16 áreas de treinamento, ou seja, parece que não, mas é uma infinidade de tatame, né? Então aqui a gente vai vendo o desenvolvimento das áreas, como elas vão sendo. Aqui a gente já começa a ver o espaço. Observa lá no centro, tinha um negócio parecendo uma geladeira, aquilo ali tudo é umidificador, né, para o pessoal ficar bem à vontade, né? Aí a variação do material, tem que tomar nota, tirar. A gente já voltando na nossa venue principal, já mostrando aí o cabeamento passando para a mesa técnica, né? Cabeamento de energia e internet sendo posicionado para que cada setor possa ser conectado de forma correta, né? Cabos de internet, cabo de energia. Repare que os cabos nunca se cruzam. Tem cabo que não pode passar com outro. Cabo de internet, cabo de energia, por exemplo, cabo de energia rouba sinal de internet. Então, você tem que ter noção disso também, né? Aqui é a instalação dos telões, onde tudo vai sendo transmitido aí simultaneamente de acordo com o que vai acontecendo nas áreas, né? A suspensão dos telões. São bem grandes, realmente, esses telões aí. Aqui as câmeras que fazem captação superior estão sendo instaladas. E observe que isso tudo está sendo instalado antes
de colocarem tatame, plataforma, tudo isso. Então, são os primeiros passos, né? Aí começa a chegar equipamento para instalar as plataformas. Né? Você observa nessa foto que os telões já estão praticamente nas suas posições. E o chão está livre ainda, só equipamento, né? E cabeamento. E, por fim, começa-se aí a construção da plataforma superior. E essa plataforma superior, ela serve para colocar ali o piso, os tatames, por cima disso. Então, ela vai sendo construída. Aqui nós temos uma sala de apoio, né, lá naquela venda, e aqui a gente dá continuidade na plataforma. As mesas técnicas, elas já começam a ser montadas, né, com seus equipamentos nas posições corretas, né, e tudo isso vai sendo trabalhado simultaneamente. Fotos de avarias, aqui a gente já pode observar que a ferragem já está praticamente toda concluída, e a partir dali eles começam a colocar as madeiras, né, os madeirites. Além disso, o pessoal que já quer trabalhar paralelamente, não quer perder tempo, já começa a aproveitar, né, os momentos e vão instalando, cada um fazendo a sua parte. Ali o pessoal da transmissão já está instalando câmera, passando cabo. Ninguém perde tempo. O serviço acontece paralelamente, né, como a gente pode observar. Aqui também, da mesma forma, uma foto mais próxima, a gente observa isso, né? E vai andando, os trabalhos vão sendo realizados de forma simultânea. Aqui as mesas, né, de narradores, várias coisas vão sendo instaladas aí. Aqui, aqui a gente já está na Venue de treinamento dos atletas, que aqui já com as áreas de treinamento, onde eles permanecem treinando em período de jogos, né, a gente pode observar que já está montada várias áreas, o atendimento para eles em apoio, uma sala médica, uma sala de fisioterapia, uma sala de organização, tudo isso é instalada, né? Aqui você pode observar. Né? Aqui a gente já pode observar que a plataforma ela já está praticamente com suas concluída, né? Exceto sua lateral, porque ainda muito cabo passa por baixo, enfim. E aqui a gente vai observando o crescimento do field of play. E isso é só o início, tá? Porque ainda está na parte bruta. E aí, como a gente já viu, começa a ser o carpetamento, ele começa a ocorrer, já começa a ter fio escondido, já começa a fazer ajuste, né? Em alguns momentos a gente já vai instalando todo tipo de cabo. Vocês observam aí que o carpete ele é bem posicionado realmente, ele cobre toda a área do field of play. E logo após ele é coberto com um saco preto para que ele possa ser protegido, que ainda está sendo montado muita coisa, então muita gente transitando e o carpete nesse momento fica sujo e realmente a gente precisa manter isso limpo. Então, a forma que é utilizada é esse carpete, esse saco preto que é jogado por cima. A plataforma também ela é coberta com carpete, né? A plataforma da área técnica também ela é coberta com carpete para que tudo fique da mesma cor, né? Aqui já é dentro da nossa venda, é a área de aquecimento dos atletas, né? É onde os atletas ficam ali para fazerem seu aquecimento, o início da montagem. Aqui vocês já observam a lateral da plataforma já está sendo organizada, já está sendo preparada ali, né? O pessoal já começa agora instalar, antes de colocar o tatame, você está vendo o pessoal de câmera lá no meio, eles estão instalando microfones. Depois eu vou mostrar uma foto que detalha mais isso, tá? E aqui na nossa área de aquecimento dos atletas, o pessoal já começa a colocar. Observe lá no fundo, tem três TVs. Uma TV transmite as lutas de uma área, a segunda TV transmite as lutas da outra área, e a terceira TV ela mostra a ordem de luta dos atletas em cada área. E aqui o pessoal começa já a montar a área de aquecimento dos atletas. A partir dessa sala de aquecimento, eles já partem direto para o combate. A área de aquecimento ela é muito grande, mas porém não é tão grande quanto a área de treinamento fora do Parque Olímpico. Né? Que vocês observam lá no fundo também várias salinhas, né? Aquilo ali são tudo salas de fisioterapia, de massagem, onde os atletas vão lá, recebem bandagem, massagem, tudo isso ali dentro. Né? E aqui já começa a colocar o tatame na área de competição realmente. Então os tatames já começam a ser instalados paralelamente. As placas laterais, elas também são instaladas,
né? E aí o pessoal vai trabalhando. E aqui o decorrer da montagem vocês observam que vai tudo sendo montado progressivamente e de forma paralela. Tem gente trabalhando aí em várias áreas, né? Os tatames sendo colocados. Aqui você observa que os tatames já estão todos aí acima da plataforma. E o pessoal já começa agora a apertar. Ó. Observa do lado aí as cordinhas, o mainframe, as catracas, né? Observe que isso aí vai ser apertado agora. O pessoal dá uma junta forte aí para não escapar tatame. Essa foto é curiosa. Você observa um fiozinho aí, ó. E na pontinha um microfone realmente bem mini. E esse microfone é distribuído aí nas áreas porque ele capta o som de tudo que acontece aí no tatame. Né? Aqui as áreas técnicas já começam a tomar forma. Cada setor aí, né, já começa, o pessoal já começa a se organizar. Então a gente já começa a ter uma visão que a competição ela já começou a ter um formato, né, de judô realmente. Né? Se a gente observando as fotos... E são muitas fotos realmente, então eu vou passando. Esse setor aqui é um setor que ele fica dentro da área de competição. E ele é destinado ali aos técnicos, né? Eles assistem ali as lutas que estão ocorrendo na área 1, 2, eles olham a sequência de luta dos atletas, eles conversam, eles batem papo. Então é um setor que é criado para eles ali. Ali eles são bem atendidos, eles recebem um lanchinho ali, alguém, fica uma menina ali atendendo o tempo todo, e é livre para que eles possam circular ali e né, às vezes até descansar um pouco também, porque realmente é muito cansativo. Né, aqui dentro também da área de competição, você observa as TVs, a área que os oficiais técnicos atuam, ali o pessoal da súmula, né, tem quadros ali para que os técnicos possam utilizar também para fazer alguma anotação, algo do tipo. E aqui, cada pontinho desse que você observa no tatame, você vê que é um microfone. Então, observe quantos microfones tem distribuído aí, ó, dessa foto superior. Você consegue observar isso. É, na verdade, eles são as caixinhas com os microfones e cada microfone ele é instalado aí, de certa forma. E embaixo, você observa também o pessoal trabalhando aí no fechamento aí da plataforma, preparando as escadas, né, fazendo carpete, as escadas de acesso à plataforma. Né. Aqui já começa a entrar a parte de tecnologia, computadores, cabeamento. Você fala, rapaz, olha quanto cabo. Mas isso some tudo, daqui a pouco vocês vão observar. Então, tudo isso aqui é parte de montagem, as câmeras superiores, né, instaladas, né, a ferragem de iluminação, câmeras... Aqui os placares que já são todos preparados para que tenham conexão direta com as mesas técnicas. Essa área é uma área chamada zona mista, onde os atletas passam após as lutas para serem entrevistados, falarem. Ali é a área que fica vários repórteres ali. Né? Você pode ver cada biombozinho, os repórteres ficam ali, o atleta ele passa naquele setor. Aqui a gente já vê a mesa técnica um pouco mais pronta, já bem definida, com área de som, com área de transmissão. O pessoal já se organizando ali para executar seu trabalho. Né? O pessoal instalando os placares, câmeras já sendo posicionadas mais uma vez. Né? E aqui a gente vai observando, né, o andamento, né, da montagem. O pessoal já começa já botar aqui uma instalação do software, dos microfones. Né, são instaladas realmente debaixo do tatame, entre as gretinhas de um tatame e outro. Gente, eu estou falando muito aí, se tiver alguma pergunta já, alguém quiser fazer algum questionamento. Falcleide, boa noite. É, aproveitando, está falando aí dos microfones, nós chegamos a 5 perguntas, né, para não acumular também, vamos... a primeira pergunta aqui é da Ingrid, ela pergunta, professor Falcleide, nossa federação tem um espaço adequado para que possa armazenar os equipamentos de uma competição? Olha, essa pergunta é interessante, porque o armazenamento é algo muito importante para que a gente possa manter o nosso equipamento em boas condições e uma durabilidade aí muito maior do que a gente possa ter se a gente não tiver um cuidado necessário. É, hoje, a gente não tem um local adequado para isso, a gente tem um local... Né, que nos atende aí com os tatames, que é o Tancredão, um espaço lá onde a gente deixa os nossos tatames guardados e o material um pouco mais bruto. E eu guardo o material mais delicado dentro de um depósito que eu tenho, que fica realmente muito bem guardado, mas que o interessante é que não, não,
para a logística isso não é tão bom, porque eu preciso levar o material de um lado e vai em outro local buscar material. Então, é importante que todo o material esteja num ambiente só para que a logística seja facilitada em relação a isso. A gente não tem exatamente isso, mas a gente está buscando aí uma forma de chegar nesse ponto aí, ok? Mais alguma pergunta? É, a segunda pergunta aqui agora, da Juliana Rangel, ela pergunta se existe alguma estatística de quantidade de pessoas trabalhando versus a quantidade de atletas inscritos e ou o tamanho do espaço de uma competição para fazer essa competição. Existe sim. Na verdade, a estatística, ela varia em relação a público, por exemplo, em relação a pessoas que estão trabalhando. Ela varia de acordo com o tamanho do seu evento. Um campeonato estadual, ela demanda um quantitativo de pessoas trabalhando. Um campeonato brasileiro, ela demanda um outro quantitativo. Um campeonato mundial, já um outro quantitativo. Então, a gente já tem uma média de pessoas que participam. E pode contar que são muitas pessoas, tá? Muita gente por trás trabalhando. Para você ter uma ideia, no campeonato estadual que a gente realiza no Espírito Santo, a gente tem em torno de pessoas trabalhando ali, num evento daquele, em torno de 50 pessoas. Dentre árbitros, pessoas que, de auxiliar geral, oficiais técnicos, pessoas da área de apoio. Então, em torno de 50 pessoas aí para fazer com que um campeonato estadual funcione de forma adequada. A terceira pergunta aqui, da Isabelle, ela pergunta se existe algum regulamento, padronização em relação ao local de competição ter acessibilidade a portadores de necessidades especiais. Isabelle, excelente pergunta. Existe sim, né? Para os eventos de nível nacional e internacional, existe um caderno de encargos para que você possa realizar aquele evento. E dentro desse caderno de encargos, tudo isso aí ele é de uso obrigatório, você precisa ter acesso. Então, às vezes a gente pensa que é fácil realizar um evento e não é. Você precisa ter acesso para cadeirantes. Então, enfim, tudo isso, eles têm protocolo e tem um caderno de encargos que exige que isso seja feito. Tá? No nosso nível ainda nós não temos, até porque a gente não tem ginásio que suporta esse tipo de coisa. Então, no nível estadual isso não é praticado, mas no nível nacional e internacional realmente isso é exigido. Eu costumo dizer que no Brasil nem tanto, até porque a gente também não está na Europa, né? Na Europa a gente vai lá e a gente observa que os ginásios são preparados para isso. No Brasil não, são poucos ambientes que são preparados para isso. E dessa forma, se a gente pensar que a gente deve executar todo o protocolo para fazer um evento, a gente vai ficar sem realizar nossos eventos. Então, algumas coisas no Brasil, elas são vistas um pouco assim, como que assim, deixa para lá, mais ou menos nesse formato aí, para que possa ser realizado. As nossas políticas públicas para o desporto no país, elas não nos oferecem uma adequação necessária para nos atender nesse porte. É isso. Mais alguma pergunta? Sim. O Lucas Oliveira pergunta por qual motivo se instalam as plataformas. Se é por redução de impactos em projeções? Muito boa pergunta. Na verdade, não tem relação direta com o impacto para os atletas. A relação ela é direta com transmissão, né? Então, uma plataforma elevada, ela dá um tom diferente para uma transmissão ao vivo, porque uma Olimpíada, por exemplo, ela é transmitida para o mundo inteiro. Então, aquele layout ali da plataforma ser suspensa, ela faz com que a visibilidade numa câmera, numa televisão, ela seja muito mais plástica, né? Muito mais bonita aos olhos de quem está assistindo do que uma plataforma no chão, né? Enfim, ela tem uma função realmente muito estética em relação à competição e não relacionada ao impacto do atleta quando ele cair, tá certo? A pergunta que eu não consegui identificar a pessoa que apareceu escrito como iPhone apenas. Pergunta se os microfones não chegam a atrapalhar os combates.
Não, não. Boa pergunta também. Observa aqui nessa foto, deixa eu ver se tem algum aqui com mais detalhe. Essa foto que está aqui, por exemplo, você vai observar que o microfone, a menina está colocando ele aí. Essa pessoa aí. O microfone está na gretinha, ele é muito minúsculo. É como se fosse a cabecinha de um palito de fósforo. Para você ter uma noção de que tamanho que é esse microfone, ele é do tamanho da cabecinha de um palito de fósforo e ele é encaixado exatamente nas divisas dos tatames. Deixa eu ver se eu consigo ter alguma foto aqui que mostra melhor isso. Aqui sim, aqui, ó, ele levanta o tatame, encaixa ali no centrozinho de uma divisão de um tatame para outro e fecha aquele tatame ali. E o cabo, ele vem debaixo da plataforma, então não interfere em nada. Né? O atleta, ele vai transitar livremente ali, ele não vai perceber nada disso e nada vai atrapalhar o andamento do atleta em cima do tatame nesse momento. Pois não, Lucas? É, e a última pergunta aqui também é do Lucas Oliveira. Ele pergunta qual é o prazo médio para planejar uma competição. E para preparar uma venda para um campeonato a nível nacional, de um ginásio poliesportivo, para uma venda de competição de judô. É, por favor, Lucas, repete o início da pergunta aí, que deu uma falhada. É, ele faz duas perguntas. Uma primeira pergunta, qual é o prazo médio para planejar uma competição? Uma segunda pergunta é para preparar uma venda e para um campeonato a nível nacional, né, em um ginásio poliesportivo, para uma venda de competição de judô. Bom, respondendo a primeira pergunta, quanto ao tempo que nós temos aí para poder organizar um evento, e ele vai variar do nível do evento que você vai organizar, se é um campeonato interno da sua academia, se é um campeonato estadual, se é um campeonato nacional ou internacional. Então, quanto maior o seu evento, mais tempo você precisa para organizar. É, vou te dar um exemplo aí dos Jogos Olímpicos. Foram 6 meses de montagem da Venue, só para você ter ideia. Fora o processo de instalação, de construção da Venue, do Parque Olímpico. E eu estou te falando de 6 meses só de montagem da Venue, preparando a Venue para que ela possa atender aí, a modalidade naquele momento. E, só, por favor, só a segunda pergunta, Lucas, só para eu me localizar novamente. Qual o tempo que eu demoro para preparar uma Venue, não é isso? É, na verdade, não. É, essa, a segunda pergunta é, para preparar uma Venue para um campeonato a nível nacional, de um ginásio poliesportivo para uma Venue de competição de judô, que você acaba conseguindo que não, os nossos ginásios não são preparados para modalidades, são todos poliesportivos. A gente tem que fazer essa transformação para atender ao judô. Na verdade, cara, a gente precisa realmente adaptar, né? Eu costumo dizer que o soldado vai para a guerra com as armas que tem. Então, a gente sabe que a gente não tem um ginásio adequado, um local adequado. A gente tem uma quadra poliesportiva. Então, nós temos que adaptar. Tentar oferecer o nosso melhor dentro daquele espaço que a gente tem ali e tentar fazer uma estrutura que venha atender realmente a todos da melhor forma possível. Trabalhando dentro daquilo que a gente tem, né? De acordo com o armamento que a gente tem na mão, a gente vai para a guerra, certo? Então, sendo essa a última pergunta desse bloco de perguntas aí, eu vou dando continuidade nas fotos aqui. A partir do momento que você achar que deve interferir, Lucas, pode ficar à vontade aí, tá? Ainda tem bastante foto aqui. Então, ó, passando da fase dos microfones aqui, a gente já começa a entrar na instalação aí de parte eletrônica. O pessoal já começa a colocar o sistema de placares, né? Você observa ali também que o tatame ele já está todo pronto. Pessoal de limpeza, ele também fica o tempo todo ali, ó. Todo dia, no final do expediente, o pessoal entra, limpa tudo. E aí, no outro dia de manhã, o pessoal começa a trabalhar e no final do expediente, novamente, limpeza. Aqui vocês observam nessa foto que tem uma área aparecendo e do outro lado tem um pano ali que cobre a área. Então, o pessoal está testando esse pano aí, que ele tapa uma área para ser transmitido somente em uma área nas finais, né? As lutas finais elas acontecem numa área só. Então, isso aí está sendo testado para não ocorrer nenhum problema, porque às vezes você, tá feito, mas vamos fazer na hora. Aí chega lá, o pano está curto, não cobre direito, né? E outra coisa, você precisa identificar o layout de como você posiciona isso, então você ensaia. Tudo você ensaia, né? Aqui você já pode observar que já está aí o pano já colocado, né?
pessoal já testou a operação, e aí que o pessoal instalando câmeras, instalando TVs, tudo na área técnica. A partir daqui, você começa a observar que o pessoal já está instalando o look, né? Que é a identidade visual, aquilo que a gente comentou no dia de ontem. Esse look é o que vai dar a cara do evento. Você vai observando aí, ó, que as coisas vão tomando forma, né? O evento ele vai ficando a cara proposta dentro do evento, né? Dentro da sua identidade visual, né? As bandeiras são instaladas, né? Aqui uma ação acontecendo durante os jogos, na montagem, que é a transmissão da Globo, né? Transmitindo aí os processos de montagem, falando sobre a aproximação dos Jogos Olímpicos e o tempo que a gente tinha para terminar de montar, porque a Olimpíada sempre começa com o judô, geralmente as primeiras modalidades a se apresentarem, né? São as modalidades de luta, o judô, né? É, geralmente é a primeira, então eles falando sobre isso, aqui a gente cobre essa ação. Aqui a gente já começa a ver fotos de operação, né? A gente vê o atleta do Japão aí passando pelo check-in, tendo seu kimono avaliado, aqui o atleta do Brasil também sendo avaliado aí para ver se seu kimono está sob controle. Aqui a gente já começa a ver o ginásio em funcionamento, né? Pessoal acompanhando as lutas, já ocorrendo, né? Então aqui já entrou naquele processo de operação técnica, né? Naquele terceiro ponto, né? Já pulamos do segundo, passamos do primeiro ponto do planejamento, entramos no segundo ponto, que é instalações esportivas, e agora nós já estamos na operação da competição. E aqui tudo vai acontecendo. Então você organiza os atletas que estão lutando, os que estão se preparando para entrar para lutar, né? Aonde que ele se posiciona, em qual momento que ele entra, como que o atleta circula, as operações de premiação, como que elas ocorrem, né? Aqui a gente observa aqui que as operações de premiação elas são montadas. Elas não têm um local específico, né? Nós falamos ontem que é interessante a gente já ter aquele local específico. Mas os Jogos Olímpicos, ele tem uma característica específica, que a premiação ela é feita no local onde foi disputado a medalha. Então, aí essa premiação ela é em cima do tatame, em cima daquele pano que foi instalado. Aqui já os atletas já, né, se posicionando para entrar. A gente começa a observar que, né, as operações elas estão sendo realizadas nesse momento. Né, que a gente já começa a ter uma foto superior aí de como foi instalada a área para a fase final, as disputas de medalhas, né, uma visão mais superior. Aqui a gente já começa a observar que já tem tudo praticamente montado. Né, o look em torno, a identidade visual já toda preparada, toda instalada. Né, que o pessoal fazendo um ensaio de como é a operação de instalação da parte de premiação, né? Aqui uma foto clássica sobre mostrando aí como que é um congresso técnico, né? Como que é o sorteio das chaves, como que isso ocorre, isso é transmitido. Os técnicos eles precisam estar realmente de terno, ninguém pode chegar lá de bermuda. Então é uma coisa de alto nível realmente. Essa foto aqui ela é muito boa. Aqui já o pessoal já no túnel de acesso, né? O pessoal que a gente coloca para operar, né? Fazer a operação de apoio ali, dando entrada com os atletas, o pessoal que, os cestinhas, né, que eles acompanham os atletas, depois eles têm uma posição para ele ficar. Aqui a gente já começa a observar aí também, né, os atletas entrando, acompanhando o cestinha, ao lado uma TV ali que fica mostrando também as lutas, né? Então, o tempo todo o atleta ele tá recebendo informação, né, de que tá acontecendo, lá na área de aquecimento, lá na área de luta, tudo tem informação para os atletas, né? Aqui a gente já começa a observar os atletas iniciando aí para disputar uma medalha, uma área fechada, as câmeras já posicionadas para fazerem as transmissões, né, diretas. Né? E essa última foto aí que realmente ela mostra aí tudo que realmente está acontecendo, né? O ginásio lotado, a iluminação toda preparada, as lutas acontecendo, as câmeras trabalhando, os placares ali todos em funcionamento, o telão transmitindo, as áreas técnicas sendo, as operações acontecendo, o pessoal trabalhando. Então, essa foto aí, ela mostra o decorrer, né, de tudo que acontece aí durante uma competição. Uma foto muito bonita, por sinal, foi eu que tirei essa foto, né? Então,
É isso aí. Deixa eu ver se tem mais. Aqui a gente volta o início. Então, eu acho que fotos e um pouco de comentário era isso aí que eu queria estar passando para vocês. E eu queria abrir um pouco mais agora, se a gente tiver algumas perguntas, se alguém quiser falar, se alguém quiser expor alguma situação que foi comentada aqui que você vivenciou. Eu queria abrir esse momento aí e que o Lucas me ajudasse em relação a isso nesse momento aí, ok? Uma coisa, para dar continuidade, nós temos mais duas perguntas aqui por enquanto, né? Uma do Wagner, ele pergunta para um evento, para um campeonato estadual, qual a documentação necessária para realizar um evento? Junto à prefeitura, estado, federação? Muito bem, para realizar um campeonato estadual, você tem que pensar primeiramente, se esse campeonato estadual ele é um campeonato em nível de federação ou ele é um campeonato em nível de apenas uma Copa Estadual, onde você pode convidar pessoas não federadas, por exemplo. Então, o primeiro ponto é você observar isso aí. E aí você vai partir para a sua pesquisa administrativa, o que você precisa de levantar de documentação. Então, primeira coisa que eu sugiro é que você analise a venue que você quer fazer o seu evento, né? Então, você escolhe a sua venue e vai procurar saber, essa venue, eu preciso liberar ela de alguma forma? Eu preciso de um documento, um ofício solicitando essa data e a liberação desse ginásio para determinado dia? Então, primeiro passo. Então, você já vai lá no seu checklist de planejamento e já determina lá, olha, eu preciso encaminhar um ofício para a prefeitura solicitando esse ginásio. Claro que você tem que ver se esse ginásio ele é um ginásio da prefeitura ou do estado, se ele é, né, ele é cuidado pela prefeitura ou pelo estado. Então você vai direcionar o seu ofício para a prefeitura ou para o estado, de acordo com o ginásio. E você liberando o ginásio, você vai, a partir disso, observar se você tem em torno que fechar algum acesso, ou abrir alguma rua, ou solicitar alguma patrulha de trânsito. Então, você vai solicitar junto à prefeitura, né, também liberação ou fechamento de ruas. Também você precisa pedir aí ofícios para o Corpo de Bombeiros, que vai trabalhar em apoio. Então, você emite um ofício também solicitando a entidade do bombeiros, um grupo que possa estar fazendo ali o atendimento caso necessário. É muito importante também que você tenha atendimento do SAMU, então você precisa também oficializar isso aí junto ao SAMU diretamente, para que você tenha uma UTI móvel ali para atender a todos. E eu acho que basicamente para você realizar um campeonato estadual, o que você precisa de gerar de ofício são esses, basicamente são esses aí, né? A próxima pergunta aqui é do Eduardo Cardoso. Ele pergunta como é feito o planejamento de contingência? Qual o percentual de sobra para equipamentos e instalações e pessoal? Caso tenha problemas, falta de pessoal, defeitos? Bom, essa pergunta é excelente. Você sempre tem que ter equipamento ali de sobra para poder substituir. Na hora, sempre acontece problema. O equipamento deu um problema ali, você tem que trocar. Então, eu penso o seguinte. Se eu tenho que ter 3 áreas funcionando e eu tenho que ter equipamento para atender todas as 3 áreas, eu preciso de pelo menos mais 2 sobras para cada área. Ou seja, equipamento para substituir 2 áreas a mais. A gente sabe que é difícil ter isso, né? Não é qualquer um que consegue, se der problema em 2 áreas, trocar. Mas o mínimo que você tem que ter é para substituir uma área inteira. Você tem que ter equipamento para substituir uma área inteira, né? E qual que é a sequência da pergunta aí? Me ajuda aí, Lucas, por favor. Ele pergunta sobre percentual de sobra para equipamento, para pessoas. Correto. Enfim, para pessoas também, o que é importante? Cada área, ela necessita de um quantitativo de pessoas atendendo aquela área ali, que trabalham diretamente. E, além disso, é necessário que você tenha mais 1 para cada área, ou 2,
e eu chamo, eu denomino esses dois shadow, né, sombra. Ele é capaz de substituir qualquer um dentro daquela área ali, né? Ele é um coringa, né? Ele está apto a substituir o cara que está no placar ali, que vai ter que se levantar para ir no banheiro. É, ou ele está apto a substituir alguém na câmera, ele está apto a substituir algum oficial de súmula daquela área. Então, esse shadow, ele é uma peça fundamental para estar substituindo aí as pessoas em caso de contingência. Uhum. E o Lucas Oliveira, ele nessa mesma esteira aí, ele pergunta se é feito o plano de contingência para sinistros, incêndio, evacuação por força maior. Sempre é feito. Isso aí ele é do caderno de encargos, né? E tudo isso ele é feito para que realmente a gente tenha que... Até porque quando a gente vai fazer um evento, o Corpo de Bombeiros ele faz a vistoria. E ele tem que aprovar isso na vistoria, né? Por que que, por exemplo, eu não posso fazer um evento do tipo de judô num ginásio que só tem um acesso? Eu não posso fazer, porque esse acesso ele não me dá escoamento no momento de qualquer situação adversa. Então, eu preciso ter um ambiente que possa ter mais de um acesso, né? Onde eu possa ter escape, fuga, tudo isso realmente é necessário que se haja. Claro que pô, tem eventos que a gente vai fazer, um evento interno, um evento menor, a gente não vai ter nada disso. Até porque a gente não tem suporte para isso, né? Mas é importante que você, como organizador de evento, você tenha tudo isso em mente ali, em planejamento, para que você não possa ocorrer. Um evento do nível de um campeonato brasileiro de judô, um campeonato pan-americano, internacional, mundial, olímpico, eles não trabalham sem isso. É impossível você trabalhar num ambiente que não haja essa situação de proteção, né, de contingência aí para todos, tá certo? Mais alguma pergunta, Lucas? Não, por hora não. Se alguém aí... Eu gostaria de ouvir aí se alguém, por acaso, tem alguma experiência que passou em algum evento, né, alguma situação inusitada, alguma situação que foi preciso você resolver de alguma maneira... Né? Como que a gente pode contar alguma experiência? Alguém que gostaria de falar alguma coisa a respeito disso aí? Bom, Cleide. Pois não. Nós temos uma experiência muito dramática, né? Lá em Cachoeiro do Itapemirim, terra do Lucas. Ginásio lindo, ginásio maravilhoso. Prova de árbitro, de repente a cidade do Lucas vem mundo abaixo, né? Eu não sei se todos acompanharam, mas acho que a experiência é legal para compartilhar, né? Eu estava lá, Ceci, também. Você estava lá? Exatamente, eu estava lá. É verdade. Cachoeiro. Essa competição, ela teve uma característica muito assim, específica, né? Que foi uma situação inusitada que ocorreu. A gente estava saindo, né, de Vitória e a gente ia circular 3 estados. A gente ia passar por Minas Gerais, Rio de Janeiro, depois ia para Bahia. A gente ia fazer 3 eventos na sequência. E antes disso, o professor Pedro Paulo, ele entrou em contato com a gente e perguntou se a gente poderia apoiá-lo no seu evento lá na sua Copa que ele realizou na cidade de Cachoeiro. E prontamente eu liguei para o professor Paulo Vanderlei, pedi a ele para colaborar, e o professor Paulo Vanderlei também de muito boa vontade, liberou os equipamentos. Então, como era caminho, a gente ia passar por Cachoeiro, a gente se organizou para passar em Cachoeiro, montar o evento do professor Pedro Paulo e, a partir disso, tocar para os outros estados. Então, a gente montou aquele evento muito bacana, muito bonito, tudo com carpete, e todo mundo chegou e viu aquilo, ficou muito impressionado, que a competição estava muito bacana e a competição começou a acontecer. E tudo muito bem. Quando foi chegando o final da competição, acredito que faltava só o sênior para lutar, rapaz, um pé d'água, uma chuva caiu, começou a escorrer muita água, realmente começou a entrar água dentro do ginásio, que eu fiquei assim, rapaz, vai queimar tudo, vai botar fogo. Os carpetes, por exemplo, aquele dia ali eu perdi todos os carpetes, deixei tudo para lá. Enquanto isso, eu já tive que ligar, veja bem, olha só como que é importante você resolver. Todos os carpetes que estavam em Cachoeiro
foram perdidos. Todos eles ficaram encharcados. O que, que eu fiz? Já liguei lá para a cidade local, que a gente ia fazer o próximo evento, e já pedi carpete novo, porque eu tinha que colocar carpete lá. Então, eu tive que tomar uma decisão ali naquele momento, liguei para os meus superiores lá e falei, olha, é preciso, a gente tem que fazer, e já vou fazer daqui, até eu chegar lá, os carpetes já estão tudo encomendados. Então, já tentei resolver as situações lá na frente. Mas foi uma situação realmente que quem teve oportunidade de estar presente nessa competição viu que foi uma situação inusitada. Nós tivemos que desmontar a competição ali correndo, todo mundo, né? Porque senão realmente a gente ia perder o nosso equipamento ali. Né? Então foi uma história muito legal. Pois não? Só fazer uma colocação. Eu estava nessa competição, isso acho que foi em 2010, se não falha a memória. Sensei Pereira, que veio aqui em Vitória, se não falha a memória. O engraçado é que aquilo foi um ponto fora da curva. Por que foi um ponto fora da curva? Porque mudou o tempo de uma hora para outra e as folhas da cobertura, que eram de voaram, né? Então foi algo assim, realmente, que ninguém esperava. Então só acho que foi em 2010, se não falha a memória. Só para registrar. E isso mesmo, 2010. Exatamente. E para a gente perceber que situações inusitadas podem acontecer, né? Uma situação onde a natureza, né? A gente não tinha controle sobre isso, né? E a gente teve que se desembolar de alguma maneira ali para fazer com que desse certo no final. Acabou que a competição, ela foi muito pouco prejudicada, mas a gente teve que realmente tirar tudo às pressas ali para não perder os equipamentos, né? Ver os tatames recomboiando ali foi dolorido. Eu vi aquilo ali que meu coração doía, né? Bom, Cleide, o Juan pediu a palavra, que tem uma experiência aí para poder compartilhar. Pois não, Juan, fica à vontade aí para você compartilhar com a gente aí. Fala, pessoal, boa noite. Então, eu tive a experiência de trabalhar como oficial técnico, né, como sumulista. Já rodei um pouquinho cada coisa com o Sensei Valcleide, né, na federação enquanto marrom. Aí depois, como faixa preta, tive a oportunidade de trabalhar no TI por 2 anos. E a gente teve uma situação que eu não lembro qual foi a competição, que a gente estava preparado para rodar ela online, e aí, só que ele sempre falou com a gente, ele sempre deixou o plano B, né, a gente sempre tinha um plano B, então assim, tava tudo certo para rodar online, chegou na hora, nada funcionou, travava tudo, não mandava, a gente não conseguia mandar do computador lá para as lutas, encaminhar, enfim, só que a gente já tinha preparado tudo à mão, né, ali imprimida a ordem de luta e tudo mais. E chegou na hora, assim, coisa de 10 minutos, a gente, o sensei falou, não, para tudo, vamos rodar offline. E aí, na hora ali, a gente conseguiu e a competição rodou tranquilamente, graças a Deus. E foi, assim, uma oportunidade legal de estar aprendendo, assim, como a gente tem que se virar, né? Não pode parar. Ele sempre falava assim, ó, não pode parar, vamos dar um jeito aí. Eu achei que foi, isso eu não esqueci, eu não lembro qual foi a competição, já tem uns anos. Mas foi uma oportunidade legal de estar aprendendo. Beleza? Abraço aí para todo mundo. Bacana, Juan. Eu me lembro dessa situação perfeitamente. Vocês ali, porra, alvoroçado, tentando colaborar, tentando resolver a situação. E a gente chega a um ponto que a gente tem que ter realmente um plano B. E antes que realmente a gente perca em relação ao andamento da competição, a gente tem que partir para o plano B, tomar aquela decisão e partir para o plano B. Olha, é o plano B, vamos trabalhar offline, que vai dar certo, já está tudo pronto e vamos tocar. E realmente deu tudo certo e realmente foi uma experiência que trouxe bastante acréscimo aí no nosso desenvolvimento como profissional. Eu acho que eu vi o Peri querendo falar também aí, Lucas. Não, a Ingrid, ela narrou uma experiência aqui de uma troca de faixa e de um evento interno, não sei se ela quiser falar, se está conseguindo falar ou só escrever. Posso falar enquanto ela... Estão me escutando? Pode ficar à vontade, Peri, estamos escutando você sim. Então, vocês falaram sobre situações de campeonatos. Logo quando eu regressei voltei a treinar,
Aí, numa conversa com a Átila, a gente decidiu fazer um festival. Foi legal que aí a gente, nessa onda, eu acabei conseguindo trazer o Rogério Sampaio. E aí a gente teve que mudar a programação todinha, porque que foi no shopping, e o shopping queria que fizesse dois eventos. Então, que eu ia fazer com o campeão olímpico? Aí a gente teve que fazer toda a reestruturação, não só do evento, como também do próprio atleta, né, que a gente trouxe para prestigiar. E aí eu lembro que eu tive que ficar rodando com ele, servindo de chofé, tendo que fazer eventos fora competição, até para compensar a vinda dele aqui para o estado. E foi muito legal, porque foi troca de experiência de uma coisa que ajudou, mas em si não é só direcionado à competição. E foi muito legal que mostrar a parte do esporte em outras áreas também. Que aí acabei levando ele em hospital, levando ele em doação de sangue, levando ele no próprio shopping, andando e divulgando judô para crianças que não tinham conhecimento. E foi uma experiência bem legal que nós fizemos isso aí em 2015. Foi bem legal. E um evento dentro do shopping, que a galera dos veteranos todos treinaram, a gente fez treino de dia, de tarde, de noite, foi um negócio muito interessante. E até para abrir outros leques, não só competição, entendeu? Peri, antes de mais nada, eu queria dizer que eu sou seu fã, cara. Sou um grande apreciador do seu trabalho. Você e Ana Paula, para mim, são pessoas fenomenais que optaram por colaborar com pessoas que realmente são especiais e levar até elas o judô. Aquilo que realmente a gente vive como filosofia de vida, tentar melhorar as pessoas aí levando isso. Eu acho que isso é um trabalho fenomenal. Então, eu tiro o chapéu para você, para Ana Paula aí. Pode contar comigo aí sempre que vocês precisarem, né? Pode contar comigo aqui. E, obrigado, cara, realmente você, isso que vocês fizeram ali, cara, é importantíssimo você ter aquela resiliência de conseguir resolver aquela situação ali. E, além disso, vocês foram além, né? Se utilizaram ali do Rogério, né? Otimizaram a presença dele ali, divulgando o judô, né? Fazendo com que as pessoas vivessem um momento ali que talvez, né, não teriam em outra oportunidade. Então, vocês tiveram a capacidade de ampliar, fazer um projeto de um nível ser ainda maior, né? Com simplesmente a percepção de que vocês poderiam levar um pouco mais o judô com aquela presença ali daquele momento. Eu acho que é importante a gente ter essa resiliência realmente para mudar uma situação, né, complicada e fazer com que ela se torne positiva para o nosso lado. Então, é uma vivência realmente de experiência. Eu tenho certeza que você, não só você, mas todos que estavam naquele momento ali aproveitaram bastante e aprenderam com essa situação aí, né? Muito. É isso. Obrigado. Mais alguém, Lucas? O Lucas Oliveira. Olá, boa noite. Na verdade, sim. Eu também, para quem não me conhece, né, eu sou faixa preta de judô, candidato a Nidan, e eu sou árbitro também, sempre que oportuno eu estou ajudando na federação aí, nas etapas, e junto com o Lucas Albino, Aquiles, Carlão, Marcelão, tem uma galera da arbitragem aí, Lucimar, e aí a gente tem bastante colegas aí que eu estou vendo, né, 35, o Sensei Valcris falou, o Sensei Irizumar também tem que mencionar, se sei a mate. E eu acho interessante a gente sempre frisar que é igual o Juan estava comentando, poxa, teve esse problema e a gente teve que fazer esse enfrentamento. Eu acho que o mais bacana disso tudo é que o público em si não sabe o que isso acontece, esses bastidores, né? E a mesma coisa da arbitragem também, o público não sabe da cobrança que os próprios árbitros se fazem de, poxa, tentar fazer uma atuação mais próxima da correta possível, mais imparcial, a mais fidedigna na hora de fazer a pontuação. O tempo todo pedindo ajuda um ao outro. A gente tem o grupo da arbitragem também ali,
toda hora um trocando ideia com o outro, e nas etapas, eu, por exemplo, peço muito feedback aos apps mais graduados, como que está sendo na minha atuação. Eu vejo que isso é uma coisa geral e a gente está sempre se cobrando muito e as pessoas não têm essa noção, nem o público em si, e às vezes até os próprios colegas que estão aí fazendo exame, né, e sempre competiram, mas nunca trabalharam, talvez numa súmula, num vídeo, que eu também passei por lá. Toda nessa vida aí de aqui no estado, a gente ajuda no que precisar, né? E eu acho legal pontuar isso também, que um dos nossos maiores desafios quando a gente está fazendo uma competição, seja na parte técnica, aí como o Sensei Valcleide cuida, seja na parte da arbitragem, as pessoas não verem, nem ficarem sabendo dos problemas, né? Resolve ali dentro de casa mesmo e toca o barco, mas eu gostaria de deixar registrado aqui que a gente tem e a gente se cobra muito para poder fazer da melhor maneira possível, todos eles, né? Funcionando na sinergia. Seja aí a parte técnica, a organização do evento, seja a arbitragem, todo mundo. Era mais essa pontuação mesmo. Obrigado. É isso, Lucas. Realmente, essa pontuação é bem pertinente, né? As pessoas que elas estão... Chega o público em geral, eles chegam apenas para assistir, e eles não sabem a dificuldade que é por trás dos bastidores a gente organizar um evento de judô. O evento de judô, ele é muito peculiar, ele tem muito detalhe, o judô, ele é muito exigente, a gente não aceita fazer uma competição mais ou menos, né? Então, o judô exige demais que a gente faça isso. Então, realmente, eu acho que é importante que realmente o público não saiba os problemas que ocorrem nos bastidores, né? Mas é importante que eles tenham noção que isso aconteça, porque para que eles também tenham uma reflexão ao criticar, né? Porque é um trabalho muito árduo e muitas das vezes a gente recebe críticas de pessoas que elas não sabem 1% do que nós passamos para estar ali e fazendo com que aquele evento chegue a agradar todo mundo. E a gente não consegue agradar todo mundo. Mas então eu acho que esse momento que a gente está tendo aqui de vivenciar um pouco esses bastidores, mesmo que online, de uma competição, faz com que a gente possa refletir a dificuldade das pessoas que estão ali dentro, ali, fazendo com que aquele evento aconteça, né? Dedicando ali o seu dia, as suas horas, às vezes dias e meses. Tem pessoas que estão dedicando meses ali para fazer com que aquilo aconteça. Então, a gente, como o competidor, o público que vai ali assistir, que vai participar, é interessante também que eles tenham essa noção e que nós possamos passar isso para eles, para que eles reflitam no momento de criticar, né? E não apenas tacar pedra, mas que eles vejam também que é um trabalho muito complicado e árduo, né? E mais alguém, Lucas, que está aí na fila? Cleide, só não. Pegar uma carona na fala do Lucas. O Lucas falou sobre a arbitragem, né? É interessante que o árbitro, quer nós queiramos ou não, o árbitro faz parte desse espetáculo e pode estragar esse espetáculo, né? Posicionamento, postura, compostura. Por isso a FIGE cada vez mais cobra postura, compostura, presença, né? E até mesmo o deslocamento do árbitro dentro da área pode comprometer a transmissão, o posicionamento das câmeras, né? Então, o que o Lucas fala é muito pertinente. E quem está de fora não tem a mínima noção de como os árbitros são cobrados nesse quesito em eventos internacionais, né? Perfeitamente. Tudo é uma engrenagem. Tudo tem que trabalhar minimamente ali, ó, dentro dos seus detalhes, na sua engrenagem, para que tudo possa ocorrer de forma perfeita. O posicionamento do árbitro realmente ele pode atrapalhar uma transmissão de uma luta importantíssima. Imagina lá o Tedinho fazendo uma final lá, algum grande atleta, e o árbitro na frente da câmera ele atrapalhando o tempo todo. Então, é importante realmente que ele tenha essa noção. É um conjunto, é uma engrenagem que ela precisa trabalhar ali, né? Muito justa, né? Que essa engrenagem não pode falhar para que tudo ocorra muito bem. Esse é Valcleide, só para complementar aí um pouco do que eu estava falando também, que o Sensei Irizomar lembrou muito bem da questão da cobrança com a arbitragem, que às vezes o público fala assim, ah, tá roubando, tá não sei o quê, é normal, né, esperado, mas o próprio Sensei Átila, que
nem é o meu sensei, mas me ajudou muito no exame de faixa, abriu as para Shodan, né? Abriu as portas da academia dele. O meu que foi o aluno dele, foi o Juan. Enfim, ele me contou um relato que ele fez uma observação em uma determinada competição e fez essa observação com o professor Minakawa, que é o coordenador nacional de arbitragem, né? E a respeito de uma postura de uma árbitra. Depois que ele fez essa observação a respeito dessa postura dessa árbitra, a árbitra não arbitrou mais o evento inteiro. Então, assim, até onde vai essa cobrança, né? Ela é muito forte, ela é muito alta. Eu ainda nem cheguei nesse nível de nacional e me cobro muito e vejo que e me cobro muito porque eu vejo quem está aqui no estado, o nível que é. Eu não quero estar abaixo disso. Então, assim, é isso, né? O pessoal que está lá fora não tem essa noção. Não tem essa noção. Realmente, Lucas, como nós pontuamos anteriormente, o judô ele é extremamente exigente, né? Então, as pessoas que elas estão envolvidas ali, elas estão trabalhando, estão fazendo com que o judô aconteça, elas têm que ser extremamente ali perspicazes, né? O judô exige, ele é extremo na sua exigência da qualidade, por isso que a gente tem que estar realmente ali apto a exercer a nossa função com extrema maestria. Né? Oh, Cleide, pois não, o Bruno Belisário. Pois não, Bruno, fica à vontade. Boa noite a todos. Gostaria, na verdade, de destacar a importância, pelo menos para mim. Bruno, seu microfone está muito baixo. Você podia falar mais próximo ao microfone, por favor? Oi, está melhor agora? Agora está ótimo. Show. Eu queria destacar a importância, pelo menos para mim, dos cursos de capacitação de oficiais técnicos que o pessoal da federação realizando no decorrer desses anos aí, dos 2-3 anos, porque eu tive uma experiência não muito boa em 2016, acho que foi em 2016, minha primeira participação em eventos da FEG. Eu fui trabalhar com súmula, então eu não tinha muito envolvimento com isso, então eu passei um certo perrengue nessa situação, mas com essa questão dos cursos de capacitação, isso foi dando uma segurança muito, muito boa para a gente poder trabalhar. Então eu acho que, na minha opinião, a FED está fazendo um excelente trabalho nesse sentido, de continuar promovendo os cursos de capacitação, porque eu tenho certeza, e outro detalhe, deixar as pessoas mais experientes com as pessoas que estão iniciando. Isso dá um suporte, dá uma segurança muito grande, coisa que eu não senti em 2016. Né? Dava até vontade de abandonar. Pô, passei um monte de perrengue no evento, passei um sufoco danado, mas depois a gente viu com pessoas mais experientes, chegando mais perto de você, dando um curso de capacitação, você conseguindo beber da fonte, você buscando também por sua conta também, fica mais gostoso de trabalhar. Então, só queria colocar minha posição referente a isso. Obrigado. Belisário, você é um cara que me ajuda pra caramba ali, cara. Se você passou esse perrengue em 2016, realmente eu não tava. Nesse ano aí eu tava no Rio de Janeiro, né? Tava trabalhando nos Jogos Olímpicos. Mas na sequência eu tive a oportunidade de ser convidado aí pelo professor Márcio, pelo presidente Márcio, pra estar, né, colaborando aí. E a partir daí a gente realmente precisou. Eu percebi que a equipe precisava de capacitação. Para que tudo ocorra bem, as pessoas elas precisam estar aptas a exercer suas funções. Eu não posso jogá-las ali à sorte. Resolve aí, cuida aí da súmula. Então, eu preciso capacitar. Então, a forma com que nós encontramos de fazer com que as pessoas trabalhassem ali de forma adequada é capacitar realmente, treinar, fazer ela praticar. E quanto mais capacitação, mais informação você vai recebendo, mais know-how você vai adquirindo e melhor a equipe vai se tornando. Como eu falei no dia de ontem, é importantíssimo que você tenha uma equipe capacitada para trabalhar ao seu lado ali, né? Porque você dá autonomia, você passa a ter confiança na equipe, então você dá autonomia, deixa a equipe trabalhar. Quando a equipe ela não tem essa capacitação, ela não está apta ainda, o gerente, o gestor, o coordenador, ele fica preocupado demais,
né? E quando ele tem confiança na equipe, ele deixa a equipe trabalhar com mais autonomia. E, geralmente, quando isso acontece, as coisas se tornam melhores, né? Então, só destacar que o seu relato aí é um relato importante para todos aí, tá? Mais alguém, Lucas? Sim. Professor Gocimar, por favor. Oi, pessoal, tá me ouvindo aí? Ótimo. Boa tarde, boa noite, né, a todos. Então, primeiramente, né, queria agradecer pelo curso, esse curso aí que a gente tinha uma certa ideia do que era fazer uma competição. Agora, vendo isso aí, ver como é realmente meio trabalhoso. Até mesmo, né, à toa que todas essas competições, né, que a gente participa, eu sempre faço questão de lá agradecer ao Alcleide. Justamente, né, eu sempre agradecia mais por agradecer mesmo, pelo trabalho dele, né, por ele ser responsável nessa área. Agora, meu filho, vou agradecer muito mesmo, que realmente é uma coisa muito trabalhosa, muito complexa, entendeu? Eu, como árbitro, logicamente, nosso trabalho também é importante, né? Porque às vezes, assim, por causa de um erro nosso, às vezes a gente pode tirar de um atleta ele de uma competição nacional, talvez até mesmo, né, de uma competição internacional, às vezes por um erro nosso, né? Então nosso trabalho também é muito de uma imensa responsabilidade, né? E agora queria só falar dois fatos que já aconteceu comigo. Um fato que aconteceu foi, se não me engano, foi na Copa Rio do ano passado, que simplesmente um atleta nosso, né, logicamente foi sem querer, né, foi lá e quebrou o notebook do placar. E não tinha outro notebook. Entendeu? E teve que desarrumar um jeito, aí eu não me lembro, eu acho que eles conseguiram pegar um notebook emprestado, colocou o software lá, né, de alguém, entendeu? E deram um jeito. Né, acho que da pessoa mesmo que estava lá na área técnica. E outra coisa que já aconteceu, isso já foi no Campeonato Brasileiro, que no Campeonato Brasileiro assim, é tudo lutas programadas, né? Já é tudo lá direto do Zé Pouco, já vem ali no placar e tudo. Então, por exemplo, nós como árbitros, às vezes a gente não conhece o atleta, principalmente numa competição nacional, né? Que às vezes é fácil, pode aparecer o nome de um atleta lá de outra academia, a gente vê que não é da academia, não é porque a gente conhece, a gente tem essa vivência. Não, no nacional, não. Então, na minha área, aconteceu o quê? Eles trocaram as lutas. Então, vieram lutas, né, de atletas que nós vamos arbitramos, mas só que tava o nome lá, por exemplo, Lucas Albinos, mas quem estava lutando ali era o Aquiles. Então, a gente não tinha como saber, e fomos arbitrando, né? Dando vitória, fazendo vitória. Então, por fim, né, até a Tiara conseguiu manualmente, né, reverter essa situação, entendeu? E aconteceu. E que, infelizmente, pode acontecer, né? E, às vezes, nem é erro nem da área técnica, nem nós do ato. Às vezes, assim, uma pessoa chega e fala, você vai para a área 3. Competição na área 3. A pessoa chega lá, o técnico e o atleta, né, chega lá e vai para a área 2. Aí isso pode, né, dar um pequeno problema, como deu, né, nessa competição, se não me engano, foi um regional, se não me engano. Ou foi um brasileiro lá em Salvador. Coisa, não me lembro direito qual competição, né? Foi justamente na minha área. Mais uma vez, né, queria agradecer aí ao Alcleide aí pelo curso, né? E valeu mesmo, tá, gente? Só isso. Osmar, eu que agradeço aí suas palavras aí, né? Queria realmente externar aí que você também é um grande colaborador do judô no Espírito Santo, tá sempre atuando ali como árbitro, né? E você, não vejo você reclamando, por mais dificuldade que a gente passe ali, você tá sempre passando ali, dando boa tarde, boa noite, um sorriso, isso é importante aí, né? E quero dizer duas coisas para você, disso tudo que você falou aí. Duas palavrinhas. Uma primeira é planejamento, né?
O planejamento é a base de tudo. Nós precisamos planejar situações adversas também, planejar o momento que pode vir a acontecer. Se quebrar um computador, acontece, o cara está lá lutando, rola por cima da TV, bate o pé, quebra uma TV e o placar. Eu tenho que ter isso em plano. Então, talvez nesse momento ali, isso não entrou no planejamento. Então, teve ali uma raizinha ali que deu uma dificuldade. Mas ainda bem que foram resilientes e conseguiram resolver o problema. Né? Só para dar um adendo, tá, gente, não foi não, porque teve problema em duas áreas, aí teve que substituição em duas áreas. Quer dizer, aí já era o terceiro substituição que teria que fazer, entendeu? Às vezes isso é raro, né? Realmente, realmente. Mas ainda bem que tiveram a resiliência de conseguir resolver o problema, né? E tudo, com certeza, correu de forma devida. E quanto ao erro ali, né, da troca dos atletas na luta ali, eu digo outra palavra para você, que é capacitação. É você treinar o pessoal realmente. Pode ocorrer o erro? Claro, todos nós somos seres humanos, estamos passivos ao erro, mas quanto mais treinamento, menos erro. Né? Talvez ali aquele oficial técnico que estava ali fazendo aquela súmula, que estava conduzindo os atletas ali às áreas, ele estava muito cansado, a mente já flutuante naquele momento, ou até mesmo ele não estava atento, né? Se perdeu quanto a isso. Então, de repente, faltou um pouco mais de prática, né? De executar mais aquela função. A gente não pode acusar a pessoa, mas a gente pode orientá-la e mostrar que a situação ela serviu como uma lição e olhar o lado positivo disso, sempre, né? E é isso aí. Mais alguém, Lucas? Não. Agora, por enquanto, não. Na verdade, agora o Ismael gostaria de fazer uma pergunta. Acabou de falar aqui no chat. Ismael, com a palavra. Boa noite. Boa noite a todos aí. Ceci, Valclay. É o seguinte, eu sei que você já é veterano de guerra, né? Em eventos, tá certo? Você já é bem escolado e eu tenho certeza absoluta que você já tem os checklists prontos de cada evento, seja ele de luta, seja ele de eventos infantis e tudo mais. Você não teria como, pelo menos, enviar-nos um norte em relação a isso, para que a gente pudesse ter um acerto maior em relação ao trabalho? Perfeitamente, Ismael. Obrigado, viu? Um abraço para você. Disponha. Excelente palestra. Agradeço suas palavras aí, né? Na verdade, a gente está aprendendo. Cada dia a gente está aprendendo mais. Cada experiência que a gente passa, cada evento que a gente passa, cada situação, a gente procura observar sempre o lado do aprendizado em relação à vivência que a gente está tendo. Você falou muito bem, eu tenho sim, né? Eu tenho checklist, praticamente tudo. Eu posso encaminhar para vocês, eu posso preparar um documento aqui e passar para vocês aí as necessidades básicas dentro daquilo que vocês precisam aí para estar planejando. Na verdade, o intuito da gente fazer esse trabalho é que vocês possam vivenciar uma situação realmente prática ali, né? Ou pelo menos virtualmente prática ali, de como vocês se organizarem, até mesmo para dentro das próprias academias. Muitos vão se tornar na faixa preta, muitos vão se tornar professores, e é importante que você tenha essa noção de como você se organizar, né, em eventos, em ações dentro da sua academia. E eu vou ficar assim, responsável por encaminhar para vocês aí esse checklist aí, né, de os dois que você falou, né, o checklist de planejamento, quando você precisa planejar um evento, e um checklist também de material, né? Pode ficar tranquilo que eu vou estar encaminhando isso para vocês aí, tá ok? Ok, muito obrigado, hein?
Um abraço. Isso. Mais alguém, Lucas? Professor Aquiles. Eu só vou fazer uma complementação, professor Valcleide. No que se refere, eu gostei quando você falou lá atrás, na questão da a medida da competição é muita exigência. É muita exigência. Então, puxando um adendo lá com o que o Lucas Oliveira falou lá atrás, sobre a questão do professor Minakawa, e eu aqui quero saudar porque ele é uma pessoa que formidável, perfeccionista, e eu vou falar na questão do árbitro, só para entender, que o árbitro só avança para arbitrar as finais, as quartas finais, só se ele estiver muito bem, se ele não estiver, ele não avança. Então, a exigência é muito grande. Estou puxando um gancho lá no que você falou, que eu já vi você em Brasileiros, eu já arbitrei final de Copa Minas, e a gente sabe que a exigência para chegar nessa excelência depende de uma opção de coisas para você chegar na final. Então, como o Lucas falou do CC Minakawa, eu toda semana faço reunião com ele de 15 dias, né, por ser coordenador, e vejo o nível de exigência que ele traz para nós. E nessa esteira, com certeza, vem todos, Tiara, o pessoal que está lá na frente. Então, eu só fiz essa consideração para a gente entender como é difícil chegar lá. Júnior, o nível de exigência, ele nos mostra o nível do evento que a gente apresenta. Se a gente tem uma exigência baixa, o nosso nível de evento ele vai ser baixo. Quanto maior a nossa cobrança, maior o nível que a gente apresenta. Então, realmente, eu acho que a gente tem que se cobrar, a gente tem que buscar fazer o melhor. Não uma cobrança doentia, né? Aquela cobrança que você se martiriza, mas aquela cobrança consciente de que você sempre pode estar melhorando, que você sempre pode estar buscando melhorar um setor, né? Um outro ambiente, ou trazendo alguma novidade, alguma informação que você adquiriu em alguma situação que você passou. Então, o tempo todo nós temos que estar buscando evoluir. E a forma de evoluir é a cobrança, é a exigência que a gente impõe. Quanto mais exigência, mais evolução a gente vai ter. Dentro do, é claro que é aquela exigência, né, consciente. Né? Então, bem falado é isso aí. E eu conheço muito bem o professor Minakawa, sei que ele realmente, ninguém tira farinha com ele não. O nível de exigência dele realmente é extremo. Aquilo que você falou, para você arbitrar um final, realmente você tem que ter sido 100% durante todo o evento. Para ele olhar para você, você atuou hoje de uma forma esplêndida, você vai atuar uma final ali. Ele é dessa forma, realmente. Eu acho que tem que ser isso mesmo. A liderança, ela tem que exigir, porque é ela que vai ser cobrada. Ninguém vai chegar lá para o cara e vai falar, a competição não funcionou bem, vai falar comigo. Então, eu tenho que ser exigente. Eu evito, eu busco, na verdade, nunca ser grosso com ninguém. Mas tem momentos que você tem que ter palavra firme, porque aquela pessoa está precisando de um impacto naquele momento para ela se despertar e fazer com que aconteça. De forma alguma, você vai tratar ninguém com ignorância, as pessoas com ignorância. Mas em algum momento você tem que se procurar ser firme. E aquelas pessoas que estão ali com você, em parceria no seu trabalho, elas têm que compreender isso. E isso não é pessoal. Isso é profissional. Então, ela tem que ter essa compreensão de que você foi um pouco mais fervoroso naquele momento, porque o momento exigia isso. O momento estava quente, então você precisava agir de acordo com o momento. Então, você tem que, como liderança, fazer com que a sua equipe compreenda esses momentos que ocorrem durante a competição, né? E cada um se compreendendo, com certeza, ao final, as engrenagens, elas se encaixam perfeitamente aí, né? Eu acho que nós não temos mais ninguém, né, Lucas? Não, por enquanto não. E a hora também, então, não sei se dá mais tempo aí. Não. Bom, eu acho que é isso. Eu queria só fazer alguns lembretes aí, né? Que nós temos o nosso próximo módulo, que está programado para o dia 15. Mas eu gostaria de fazer uma sugestão aí, né, com o professor Irizomar, que a gente possa transferir ela para o sábado e subsequente ao dia 15, não sei que dia que é, né, mas que possa ser no sábado para que todos possam participar. Eu não tenho problema com isso, né? Dia 18, sábado. Dia 18, Lucas. Obrigado. Sábado é 19.
sábado, 19? Enfim, 18 ou 19. Eu não tenho problema com nenhuma dessas duas datas, eu posso estar atuando aí sem problema nenhum. E para que todos aqueles que têm a dificuldade durante a semana estar trabalhando à noite ou dando aula, não possam participar, que eles participem. Então, essa é uma sugestão que eu gostaria de dar aí para a comissão de graus, para que a gente possa atender a todos aí, né? Queria aproveitar também a vocês aí, a informar que a gente vai dividir os grupos. Eu vou ver se eu encaminho isso para vocês aí até amanhã e já com os informativos de como vocês devem proceder para realizar esse trabalho. Já encaminho também o pedido aí do Ismael, né, de estar encaminhando para vocês aí os checklists aí que a gente tem já preparado. E a gente aguarda que vocês realmente se reúnam aí durante esse período, batam papo aí os grupos que forem determinados e os temas que forem ser abordados por cada grupo. E que vocês se organizem em relação a isso e que possa cada um apresentar um trabalho bacana, né? Claro que é um trabalho simples, mas que seja bacana, tá certo? E gostaria de agradecer mais uma vez aí a presença de todos nesse dia. Tenho certeza que muitas perguntas foram esclarecidas, né? Dúvidas, né? Esses relatos que foram ditos aí, que foram falados por vocês, vieram a acrescentar realmente aí na nossa conversa, no nosso debate, as experiências, elas fazem com que o know-how seja realmente adquirido, né? Enfim, eu acho que valeu a pena bastante a gente estar batendo esse papo aí, tá ok? Então, queria agradecer e encerrar, agradecer ao Lucas aí por ter ajudado nessa moderação aí, no chat, feito as perguntas. Tá, Lucas, muito obrigado. Você tem sido um parceirão aí, tem sido um grande companheiro aí nessas ações que a federação vem promovendo. E percebo também que você tem muita habilidade para estar trabalhando com a gente aí nessa empreitada aí para fazer com que o judô realmente chegue ao nível de excelência. Não só você, a gente tem muita gente boa por trás aí. Estou citando você nesse momento aí porque você colaborou, né? Temos Aquiles, que é o coordenador. Tem muita gente boa aí. Se eu começar a citar nome aqui, eu vou ser injusto, né? Eu queria agradecer a você nesse momento aí, né, e passar a palavra aí, retornar para o Sensei Iris Omar, para que ele possa estar fazendo o encerramento aí. E qualquer dúvida, gente, qualquer questionamento, vocês podem entrar em contato comigo aí, o Sensei Iris Omar, ele tem meu contato, quem não tiver pode pegar com ele. E durante esse período aí que a gente tiver em tempo vago aí para preparar esse trabalho, pode entrar em contato comigo para esclarecer qualquer tipo de dúvida que vocês tiverem, tá certo? Muito obrigado a todos aí. Sensei Iris Omar, a palavra está com o senhor. Muito obrigado, Valcleide. Parabéns mais uma vez. É sempre muito pontual, sempre muito feliz. E a sua fala é uma fala que todos compreendem bem. Então, parabéns. Didática muito boa. E a forma de apresentar é muito boa, né? Com relação à mudança de data, acredito eu que não tem nenhuma dificuldade. Os maiores interessados são os alunos, né? Então, se estiver bem para todos, acredito que não tem dificuldade. Só vou pedir um prazo até amanhã, que eu preciso consultar o presidente da comissão de graus, né? Então, a gente poderia, aqui nós temos três representantes, mas o presidente não está. Então, por questão de hierarquia, vou amanhã de manhã consultá-lo. Acredito que não tenha dificuldade. A data sugerida seria sábado, dia 19. Diga-se de passagem, aniversário do Segovia, do Lucas Oliveira e meu. Então, três aniversariantes aí no dia da aula de sábado. 19. Vou consultar amanhã o presidente Sérgio e já comunico lá com o grupo, comunico com você também, viu, Valcleide? Sensei Adelino já está aí, está presente? Ele não saudou os candidatos e o nosso palestrante? Se o Adelino estiver presente, seria bom se ele pudesse dar uma palavra de saudação. Boa noite a todos. Eu estava realmente desde o início, mas o áudio está ruim, a internet aqui não está muito boa. Parabenizar a todos que participaram disso, em especial o professor Valcleide, pela bela explanação, né? E ao doutor Márcio, que apoia sempre os eventos da nossa federação, e ao nosso presidente da comissão de graus, o professor Yamaguchi. No mais, agradecer a todos, desejo uma boa noite e, mais uma vez, parabéns ao professor Valcleide pela bela explanação. Oi, Sensei. Sensei Amati ainda se encontra?
Ok. Opa, estou aqui, estou ouvindo aqui. Palavra de saudação. Só mais uma vez aí. Né? Eu acho que o Valquete está de parabéns, principalmente a federação, CC Sérgio, por ter incluído esse item do Valquete. Mais um leque que se abre aí, né? Eu acho que todos os candidatos, né? Aqueles que realmente estão querendo continuar no judô, mais uma opção aí, né? Eu acho que a gente tem que estar no judô ligado a alguma coisa. E esse item que o Valquete incluiu aqui nesse caminho para a faixa preta, né? Eu fiquei preocupado, porque foi tão bom esse curso que até fiquei com vontade de abandonar a arbitragem e ir para esse lado técnico. Então, por favor, árbitros, candidatos, optem, né, também para ser árbitro também, mas o importante, desculpa aí a brincadeira, mas o importante é cada um fazer aquilo que gosta, como sempre tenho falado, né? E, realmente, a federação precisa de gente que queira trabalhar com disposição. E, principalmente hoje, que a gente ouve-se falar muito, voluntários. Né? Se você tiver esse espírito, pode ter certeza que vocês vão perdurar o resto da vida no judô. Pena que, alguns tempos atrás, alguns faixas pretas não tiveram essa oportunidade. Né? Por isso que muitos abandonaram o judô. Alguns estão tentando voltar. Então, é muito importante isso. Façam tudo aquilo que vocês queiram no judô, mas aquilo que vocês gostam. Tá certo? Isso é muito importante. Então, Valquete, tá de parabéns pela sua explanação. Como eu te falei, se precisa de alguém para trabalhar contigo, eu estou aqui à disposição, tá ok? Muito obrigado a todos vocês aí. Uma boa noite. Vai ser sempre. Parabéns, Amate. Mais uma vez aí, sempre de forma serena, né? E sempre inspirador também. Bom, queremos então agradecer a todos, queremos rogar aí as bênçãos de Deus sobre a vida de todos vocês, meninos, meninas, nossos professores, que o Senhor Jesus seja com todos os senhores, e permitindo Deus, até o nosso próximo encontro. Obrigado, Valquete, muito obrigado a todos os senhores e senhoras por ter estado conosco até agora. Deus abençoe e até breve. Valeu, Valquete, obrigado aí, galera. Obrigado aí por tudo aí. Um abraço. Boa noite, abraço, tchau.